Muito bem. Domingão, 11h11 da manhã, 22/11/2020. Senhores, a respeito do meu último podcast, o efeito, né, da exceção, no qual eu leio a tese de um escrito sobre o efeito da mulher exceção. Bom, recebi há poucos minutos um comentário, até grande lá, de um jovem, trazendo um exemplo e falando mais sobre o caso da exceção, né? Eu li o comentário dele e confesso que fui pego de surpresa, não sabia da tal notícia. Então eu decidi fazer um podcast, até deixei o comentário lá. Isso merece um podcast e agradeci a ele pelo comentário. Então eu vou lá no comentário dele e vou olhar aqui e vou ler pra vocês. Daí tem dois artigos pra ler, tá? Então, bora lá. Deixo claro que é um horário atípico do qual eu gravo, então pode haver alguma interrupção. Se haver, eu terei que editar. E pode haver também barulhos, né, ao fundo aí. Dá um releve, preste atenção na minha voz e no que vai ser passado aqui no conteúdo. Muito bem. O escrito coloca assim no comentário: falou em garota exceção, só lembro do girls do porn, ou garotos do pornô, né? Só garota de família, de igreja, universitária de classe média para alta, garotas acima de qualquer suspeita, elas achando que no mar de pornografia da internet o vídeo nunca seria visto por um conhecido, elas falando e fazendo as coisas mais escrutas na frente de uma câmera. Um dia o site foi hackeado e o nome real delas caiu na internet. Adivinhem só, viraram santas, disseram inacreditavelmente que foram obrigadas a sair de suas casas, viajar quilômetros e dar uma trepada com um vagabundo e outro filmando, rindo e debochando por estar traindo o namorado. Mesmo assim, a justiça americana acreditou e elas foram vistas como vítimas e os caras cumprem perpétua. Os caras foram condenados, né? Só para vocês verem o nível de camuflagem delas. Uma que conseguiu ser mais escrota entre as outras, a universitária Carly Stutz, episódio 411-417, deve ser o vídeo, né? Ela simplesmente é otaku e tem canal aqui no YouTube. Para a sociedade, ela é apenas uma garotinha que brinca de se fantasiar de anime. A mesma, para quem sabe falar inglês, vai ver, diz nos vídeos que vive trepando com vários caras em banheiros de boate sem camisinha e que deixa eles gozarem dentro dela, e o teste de saúde ela dá no olímetro. Puta que pariu, né? Eu não quero nem papo com essa mulherada de hoje em dia. Não vale a pena. A maioria é chata, enjoada, cheia de razão. Você assume e ela te dá um sexo bosta, depois de ter feito de tudo com centenas de cafajés por aí. Você vira só o otário pagador de boleto quando assume uma garota dessas de hoje em dia. Esse foi o comentário do escrito. Por causa desse comentário, então fui procurar a tal notícia aqui na internet e achei, né? Achei algumas notícias e vou ler para os senhores. O primeiro, um artigo que fala sobre tecnologia do UOL. Não sei nem porque o cara colocou isso aqui, mas enfim, o nome do título do artigo é Girls do Porn, ou Garotos do Pornô. Conheço os bastidores da produtora que traficava mulheres. Presta atenção no título e presta atenção no que será falado nesse artigo. Depois vou ler mais um outro. Começa assim. Deixa eu só sair daqui. Bom, beleza. Uma notícia péssima movimentou o mundo do pornô nos últimos dias. Os donos da Girls do Porn, produtora online de filmes adultos multimilionária, estão sendo acusados de tráfico sexual. O FBI conduziu a investigação que encontrou 22 mulheres entre 18 e 22 anos que foram vítimas da empresa. Agora mais detalhes do sistema criminoso começaram a ser revelados. Sistema criminoso, hein? O site Vice News conversou com Monica Evans, uma das vítimas do esquema, que contou detalhes de como a operação criminosa acontecia. E a história é tão ruim quanto poderia ser. A reportagem, Monica contou que seu problema começou em 2013. Ela, com 18 anos recém-completados, entrou no Craigslist, site extremamente popular nos Estados Unidos, onde anúncios de todo tipo são publicados à procura de trabalho. Seus pais haviam acabado de lhe informar que ela teria que bancar seus estudos na faculdade, então ela foi atrás de algum bico. Ela encontrou uma vaga para show de modelagem rapidamente e entrou em contato com o anunciante, pedindo mais informações. O cara se chamava Mark, pediu umas fotos dela, inclusive nuas, para ver se ela estava apta ao trabalho. Quer dizer, e a bonitinha simplesmente passou as fotos nuas, né? Sabendo como o mundo funciona, sabendo como a internet funciona, ela passou as fotos nuas pro cara. Sem contrato, sem saber se ia ser contratado ou não. Hã?
sem ter feito nenhuma esse, nenhum bico antes, sem garantia de absolutamente nada. A gente sabe que isso aqui aconteceu porque ela já sabia desde o início o que, que ia fazer. É por isso que ela mandou as fotos nuas, porque ela sabia que ele ia fazer filme pornô. Ela sabia, isso aqui foi conversado. O problema do imbecil é que ele não gravou essas conversas. Ele não gravou essas conversas, ele não guardou este registro pra ele. Então ali foi só na palavra, no boca a boca. Entendeu? Vocês vão entender por que, que eu tenho absolutamente certeza disso aqui. Prestem atenção. Tá. Ela mandou e ele fez oferta. $2,000 para o bico de modelo. Ele também pagaria passagem de avião para ela ir a São Francisco fazer a modelagem. Muito legal. Ela topou. Claro, porque o mundo é um lugar completamente seguro. Não existe malandragem, não existe criminalidade no mundo. Ok. Poucos dias antes da viagem, no entanto, Mark ligou de novo para ela. Preste atenção. Poucos dias antes da viagem, no entanto, Mark ligou de novo para ela. Na verdade, eles gravariam um filme pornô. Mas ele pedia calma. Os vídeos nunca seriam postados online. As filmagens seriam disponibilizadas em DVD e só para um grupo seleto de colecionadores. Para tranquilizá-la, ele colocou Mônica para conversar com algumas outras garotas que já tinham feito o mesmo. Todas corroboraram a versão. Hoje, o FBI sabe que elas foram pagas para mentir. Ah, é? A moto passou enchendo o saco aí. Paga. Como é que vocês sabem disso? Então é o seguinte. Na verdade, eles gravariam um filme pornô. Poucos dias antes da viagem, ela sabia que era um filme pornô. Ela sabia. E aí? Como é que foi o tráfico? Como é que foi o tráfico se ela sabia que era? Ah, mas de base nos meios, nas maneiras, se caracteriza. Não, mas eu sabia. Ela sabia que ela ia gravar um filme pornô. Sabia que era vídeo. Meu, é a mesma coisa no meu canal aqui. Eu posso tirar todos os meus vídeos aqui do ar hoje. Eu não tenho backup de nenhum vídeo aqui. Todos os vídeos que são postados aí são excluídos no meu computador. Por quê? Porque se eu sair eu não volto. Como eu disse anteriormente. Mas se algum dos senhores aí tem o meu acervo de vídeos e quiser postar, o que, que eu vou fazer? Você posta ali, outro cara vai lá e baixa. Isso nunca mais vai sair da rede. Isso é um risco de mostrar o rosto, de falar o que tem que falar. Entendeu? E eu sei disso. Eu sei disso. Desde o dia que eu criei o canal aqui, eu sabia que a partir do momento que eu colocasse em vídeo um registro, ele poderia ser divulgado em qualquer momento. Se é crime ou não, é outra história, mas que ele poderia ser divulgado, ele poderia. Continuamos. Nesses termos, Mônica topou. Nesses termos aí, ó. Que era filme, que não sei o que, entendeu? Pegou o avião e assim que desembarcou, foi recepcionada por um ator pornô e um cameraman. Logo ofereceram bebidas e a levaram para um quarto de hotel. Lá pediram para assinar documentos sem deixar que ela lesse e fizeram o combinado. Oh, como assim? Lá pediram para assinar documentos sem deixar que ela lesse e fizeram um combinado. Quer dizer, ó, tá aqui o contrato, você não vai ler nada, só assina e vamos fazer o que a gente combinou. Mas o contrato é o que vale, não o que a gente combinou. É o contrato. É o que a gente combinou, tem que estar escrito em contrato. A minha assinatura e a sua. Caso isso não ocorra, não tem assinatura de contrato. Hã? Não tem. Ah, mas... Digamos, mesmo assim que ela assinou o contrato e depois ela se arrependeu e não queria mais valer o contrato. Ok, pague a multa de rescisão de quebra de contrato. Se isso não funciona no Brasil, funciona em qualquer lugar do mundo. Lá pediram para assinar o documento sem deixar que ela lesse e fizeram o combinado. Então quer dizer, não vou ler mesmo assim porque o meu objetivo aqui é ganhar dinheiro com esse negócio, fazer satisfazer as minhas fantasias e dane-se, né? Ela faria 5 cenas. Cada uma com 5 minutos de duração. Depois era só pegar um avião e voltar para casa. Mentira. Depois de um tempo, eu estava com tanta dor, não queria continuar. E eles diziam, não, você assinou um contrato. São só mais 10 minutos, afirmou Mônica à revista Vice. Eu fiquei lá por 4 ou 5 horas. Foi tortura. Foi tortura. Ela completa. Para as meninas, essa era só metade do pesadelo. Poucos dias depois, o vídeo era publicado online. A promessa de sigilo era completamente destruída, assim como a vida das vítimas. Em pouco tempo, familiares, amigos e colegas das meninas tinham acesso às filmagens. E ainda, de acordo com a reportagem, ao menos 4 das 22 vítimas que fazem parte da investigação tiveram comportamentos suicidas. Ora, preste atenção aqui você que está me ouvindo. Hã? Digamos que o Lorde Conselheiro tem uma empresa na Inglaterra. Tem uma empresa lá na Inglaterra de, sei lá, alguma coisa no ramo do TI. E eu entro em contato com você, entra em contato comigo, ó, como é que é a empresa aí, como é que funciona, tal. Não, é assim, ó, eu tenho os requisitos,
que você pede e tal, podemos nos encontrar aí para fazer uma reunião e tal, para ver se eu vou me adequar à sua empresa, se você precisa de mim e tal. Claro, podemos sim. Quer dizer, você pediu um emprego, eu lhe ofereci um emprego e agora você vai vir até a Inglaterra para ver se você se enquadra nos moldes da empresa. Mas você vai pesquisar a empresa. Você vai olhar na internet, como é que é essa empresa aqui? Qual que é o nível de profissionalismo dessa empresa? Quer dizer, será que elas em nenhum momento procuraram na internet o Girls do Porn? E não viram que essa porra aí era site adulto e liberado gratuitamente? Gratuitamente não. Né, esses sites assim, se são multimilionários, tem que pagar alguma mensalidade, tipo a Netflix, tipo um streaming, sacou? Mas mesmo assim, existem os hackers que tiram esses vídeos lá do site original e distribuem nas plataformas gratuitas aí por aí na internet. Isso não é novidade pra ninguém, não é nada de baixo, não é nada de novo debaixo do sol. Quer dizer, será que ela nunca pesquisou? Falou, mas vai ser vendido por um acervo de colecionadores. Vai ser vendido com que nome? Qual que é o nome da empresa de vocês? Qual que é o nome verdadeiro dos senhores? Cadê o contrato? É simples, só na palavra, assim? Quer que eu acredite nisso aqui? Hã? Porra. Há ao menos 4 das 22 vítimas que fazem parte da investigação tiveram comportamentos suicidas. Óbvio. O povo aponta o dedo mesmo. Hã? O povo aponta o dedo mesmo. O que vocês querem? O Washington Post apurou que algumas das vítimas não caíram no golpe pelo Craigslist, um site chamado beggingmodline.com, algo como começa a ser modelo.com, também servia para captar meninas. O FBI descobriu ainda que algumas garotas foram forçadas a performar certos atos sexuais os quais tinham se negado, e que caso não fizesse, não seriam pagas ou liberadas para ir embora. Sobre que provas? Que prova que tem que elas não seriam liberadas para ir embora? Será que os caras tinham arma de fogo? Porque nenhuma delas diz que foram ameaçadas de morte. Porque o tráfico de mulher, tráfico sexual, ele é assim. Se uma mulher, por exemplo, é chamada para ir ser modelo lá em Israel, vamos supor, chega lá e os caras são criminosos, o que os caras fazem? Pegam o passaporte dela, queimam, pegam qualquer identificação dela, queima, colocam uma arma de fogo na cara dela e diz assim: agora você nos pertence, você vai fazer certo serviço, vou lhe vender para certos clientes e você não poderá ir embora. Se tentar ir embora, você vai morrer. Isso aconteceu? Não, não aconteceu. Não seriam pagas. Vai, mas você só um contrato. Você assinou um contrato. Se você cair, se você rescindir o contrato, você paga a multa, mas pega o dinheiro pelo qual foi concedido o seu tempo. Isso é muito simples. É muito simples. Como que prova isso aqui? Porque se você olhar um desses vídeos aí do Girls do Porn, que já existe há muitos anos. Ah, meus amigos, dá pra ver no olhinho das garotas que elas estão muito felizes. A investigação ainda revelou que, ao tentar sair do local, algumas meninas foram ameaçadas de processo por terem assinado os documentos sem ler. Quer dizer, olha, essa aí foi a ameaça deles. Não tem ameaça de morte aí? Processo? Ué, que processo? Se eu quiser quebrar qualquer contrato aqui, ó, eu assinei a internet aqui. No meu contrato diz que eu posso quebrar o contrato a qualquer momento sem pagar multa. O próprio contrato diz isso. No entanto, existem empresas que dizem assim, olha, se você quebrar o contrato durante um ano, no primeiro um ano, você tem que pagar uma multa referente a, por exemplo, R$800. Então, se eu quiser quebrar o contrato, eu não vou ser processado pela empresa. Eu só terei que pagar a rescisão do contrato, ora. A investigação ainda revelou que, ao tentar sair do local, algumas meninas foram ameaçadas de processo por terem assinado os documentos sem ler. E por que a senhorita, quando recebeu o contato, ainda por telefone ou por qualquer outro meio que seja, não pediu uma cópia do contrato por e-mail? Manda a cópia do contrato por e-mail aqui, eu vou conferir. Bom, ó, este ponto aqui eu estou de acordo e esse eu não estou de acordo, então vamos entrar num consenso aqui. Aí quando chegasse lá, não, cadê o contrato? Eu quero comparar com o que eu li. Não existe esse negócio de não pode ler o contrato. Não existe isso. E outro, como é que você vai... E mesmo que exista uma coerção para assinar a assinatura de contrato, por que as senhoritas foram para um quarto de hotel e não para um restaurante no local aberto, do qual você não poderia ser ameaçado ali? Dizer assim, ó, não, vamos sentar aqui, vamos almoçar primeiro, vamos tomar um café, vamos jantar perante várias pessoas, daqui o contrato na mesa que eu vou ler com o tempo e pronto. Não, você vai para um local totalmente fora do comum, onde não tem outras pessoas, não tem câmera, não tem nada, é só você e os lobos, dizer que aí foi coagida a não ler a parada. Quer dizer, o que que é isso aí? Inocência ou vitimismo? Não é inocência, pelo amor de Deus, não é inocência.
Porra, será que a gente é tão paranoico assim? Que a gente... Porra, meu amigo, não é assim que funcionam as coisas. Quer dizer, isso aqui é como é que é? É piada pro diabo rir. Você não vai me enganar nunca nisso aqui. Nunca que você vai me enganar nessa aqui. Família, amigos e o público em geral eventualmente viram os vídeos online. Como resultado, algumas vítimas foram assediadas, ridicularizadas e afastadas de suas famílias. Algumas foram sexualmente assediadas e há pelo menos um caso de estupro, afirma o FBI em comunicado. Quer dizer, família, amigos e o público em geral eventualmente viram os vídeos online. Óbvio, tá online? É óbvio, todo mundo vai compartilhar. Como resultado, algumas vítimas foram assediadas, ridicularizadas e afastadas de suas famílias. Óbvio, se elas foram pra lá escondidas de suas famílias, quando esse negócio saísse na internet, obviamente que as pessoas iam condená-las pela atitude. Só que elas sabiam que ia fazer um filme pornô, meu Deus do céu. Ali no começo do artigo. Ah não, mas ia ser passada apenas para um acervo de colecionadores. Não importa, o que importa é a atitude. Você foi vender o seu corpo. E a sua família descobriu através da internet. Quer dizer, elas estão arrependidas, né? No mínimo, ali no tribunal diriam estar arrependidas, mas porque o crime veio à tona. Se não tivesse vindo à tona, estavam tranquilas, com dinheiro no bolso, tranquilas, totalmente satisfeitas. O que vocês queriam? Fazer o que queriam e não pagar, não assumir as consequências? É o que eu estou falando aqui. É muito fácil. É ser mulher nesse mundo hoje. Ah, tá muito fácil. Quer dizer, eu faço o que eu quiser. Se der um problema, eu fui vítima. Eu fui vítima, eu não sabia, não sei. Vocês viram. Vocês ouviram, aliás. Elas sabiam desde o início que iam fazer filme pornô. Que iam filmar e que ia ser vendido. E, porra, será que essas pessoas não entendem? Que isso aí pode ser compartilhado? Hã? Aqui não tem inocência de porra nenhuma. Elas sabiam que ia fazer um conteúdo e que ia pra internet. Elas sabiam. Hã? No mínimo ali, agora estão extorquindo os caras, queriam mais dinheiro. Porque daí todo mundo viu, começou a dar problema. Hã? Ah, meu irmão, a boa. A agência de inteligência americana está acusando Michael Pratt, Matthew Wolfe, donos do site, Ruben Garcia, ator pornô, e Valerie Moser, funcionária por tráfico sexual. Caso condenados, a pena mínima é de 15 anos de prisão. A máxima é de prisão perpétua. Com fiança de 250 mil, ou seja, R$1 milhão. 250 mil dólares, né? R$1 milhão. Barato, até já que a produtora pornô lucrou US$17 milhões, ou seja, R$70 milhões. Enquanto existiu, Pratt segue foragido, mas todos os outros acusados estão detidos. Deixa eu ver se tem algum comentário aqui. Tem 3 comentários. Um cara comentou assim, ó: é verdade esse bilhete. Tá, peraí, tem mais um comentário aqui? Parece que tem mais comentário, deixa eu ver se eu consigo acessar. A ambição em ganhar dinheiro fácil fez com que as meninas virassem garotas de programa, ponto final. Concordo. Vamos lá pro outro artigo, vou fechar esse aqui e vou pro outro artigo. Isso aqui aconteceu em 2019, tá? Vambora. Mulheres ganham indenização e site pornô acusado de tráfico sexual sai do ar. Esse é o artigo. 17/1/2020, me parece que foi publicado. Após quase 3 meses de julgamento, um tribunal na Califórnia condenou o site Girls do Porn e concedeu uma indenização de $13 milhões para 22 mulheres que foram coagidas a fazer filmes adultos. Coagidas! Coagidas! Quer dizer, o que é uma... Como que se dá esse negócio de coagida? Quer dizer, ela tava andando na rua, chegou um carro do lado, apontou uma arma na cabeça dela e disse assim: vambora, entra no carro. Ela entrou no carro, chegou lá, falou assim: ó, você vai fazer um filme pornô. E acabou. Isso aí é uma coação. Agora, saíram de casa sabendo que ia fazer um filme pornô. A única coisa que aconteceu foi pra internet. Elas acharam que não ia pra internet. Ou sabiam, né? Eu tenho certeza que sabiam. Pra mim, elas só não ganharam o dinheiro que acharam que ia ganhar. Não tem esse negócio. Como é que uma pessoa vai ser contratada para uma empresa e não pesquisa quem é a empresa? A Chevrolet quer me contratar, muito bem. A Chevrolet de São Paulo, de Santo André, quer me contratar. Será que eu não vou olhar lá onde fica a Chevrolet de Santo André? Qual é o tamanho, onde é que é o local? Pô, será que eu não vou nem fazer essa pesquisinha? Coagidas a fazer o filme. Ela sabia, vocês viram no outro artigo, elas sabiam o que ia fazer. Mandaram foto nua, o dinheiro. Ganharam dinheiro, passaram e tudo, sabiam que ia fazer um filme. Aí aqui diz que foi coagida.
Essas mulheres sofreram severo assédio, trauma emocional, psicológico e danos à reputação, disse o juiz no caso. Danos à reputação? Ora, mas se eu me proponho, eu tô falando, se eu me proponho a fazer um vídeo, se eu me proponho a publicar na internet, algo que não é bem visto pela sociedade, eu tô fazendo o próprio dano à minha reputação. Não é a pessoa que tá olhando aquilo ali. Eu decidi fazer, elas decidiram fazer. Severo assédio. Óbvio, o cara vê uma atriz pornô na rua e pensa, é prostituta. Eu vou assediar. Vai que ela topa, né? Dá um dinheiro aqui. E trauma emocional. O trauma emocional é as pessoas apontando dedos, principalmente pro pai da família. Olha lá, que porra é essa que você fez, cara? Que isso aí? Foi assim que eu te eduquei? Foi assim? Esse é o tal trauma emocional. Além disso, a justiça também condenou o proprietário do site, Michael Pratt, a 16 anos de prisão. Pouco tempo depois, o Girls Porn saiu do ar. No entanto, alguns vídeos ainda estão sendo distribuídos em outras plataformas e nunca deixarão de ser. Isso nunca deixará de ser distribuído. Por enquanto, Pratt não foi preso porque fugiu dos Estados Unidos para a Nova Zelândia. Mesmo assim, o FBI emitiu um alerta global para que ele seja capturado. Ou seja, ele se fudeu de verde e amarelo. Se fudeu. Deixa eu ver aqui. Aí vamos ter aqui mais um pouquinho do artigo. Peraí. Aí, mulheres processam no site pornô por tráfico sexual e coerção no Zewa, nos Estados Unidos. De acordo com as vítimas, elas haviam se interessado em anúncios de shows de modelos, vestidas, quando foram chamadas para o mundo pornô. Resistiram de início, no entanto, aceitaram após a empresa garantir que a gravação seria somente vendida em DVD para consumidores fora do país norte-americano, além da promessa de não ter conteúdo publicado na internet. Quer dizer, como você foi coagida? Se você aceitou? Resistiu no início, mas aceitou no final. Como é que você foi coagida? Como é que eles se coagiram? Apontaram arma na sua cabeça e te deram dinheiro? Que deram dinheiro pra elas, óbvio. Senão não teria feito. Do contrário, seria um estupro. E os vídeos que tem na internet sobre o Girls of Porn, não tem. Elas gostaram bastante, pelo que vi. E sim, durante muitos anos, até na minha adolescência, todo adolescente vê filme pornô. Pelo menos uma vez na vida o cara viu, não é possível. Entendeu? Estão bem à vontade. Se você acha que eu tô mentindo, essas porra aí tá aí nesses sitezinhos aí, Xvideos, essas merda. Procura lá que você vai ver. Vamos ver se você me convence do contrário, né? Vamos ver. No entanto, a filmagem acabou por ser publicada no site adulto, o qual possuiu vários acessos de internautas dos Estados Unidos. De acordo com uma das testemunhas, os proprietários do Girls of Porn afirmavam que o conteúdo seria compartilhado apenas na Austrália. Ah, pelo amor de Deus, conversa pra inglês ver. Que história é essa? Uma vez estando na internet, está no mundo inteiro. Uma vez estando em vídeo, está no mundo inteiro. Aqui, ó, uma das vítimas. Eu estava em pânico quando descobri. Não podia acreditar. Ainda não consigo acreditar. Eu ficava perguntando se isso seria compartilhado com alguém aqui. Eles disseram não. Ah, seria apenas na Austrália. Mas isso aí é ele que está dizendo. E o cara que comprou? Hã? Você assinou algum contrato com o cara que vai comprar? Ah, vai ser comprado por uma empresa na Austrália. Então tem que ter um contrato com essa empresa. Sigilo. Só pode ser vendido para pessoas que vão simplesmente não divulgar isso aqui. Se isso aqui for divulgado, nós vamos ter que descobrir quem foi que divulgou e processá-lo criminalmente. Então, quer dizer, você faz um contrato, um combinado, e você depende de uma pessoa que não tem nada a ver com o que você combinou, para ela não divulgar aquilo que você fez. Entendeu? É incrível. Quer dizer, o cara que vai comprar o acervo, se ele que falar assim, não, eu vou colocar isso aqui em vídeo, vou vender, e vou ganhar dinheiro com isso aqui lá na Deep Web. Porra, pelo amor de Deus, gente. Acreditar nessa conversa aqui me faz até parar de crer na tal justiça americana, que na minha opinião também não é tão boa como dizem, não. Eu ficava me perguntando se isso seria compartilhado com alguém aqui. Eles disseram não, seria apenas mostrado. Vamos ler de novo isso aqui. Eu estava em pânico quando descobri. Não podia acreditar. Ainda não consigo acreditar. Eu ficava perguntando se isso seria compartilhado com alguém aqui. Eles disseram não, que seria apenas mostrado. Ah, meu Deus. Um dos proprietários do site, Michael Pratt, 36 anos, fugiu dos Estados Unidos no último mês. Outro dono, Matthew Wolf, 37, foi detido na última terça-feira. Já o ator Ruben Garcia, 31 anos, foi preso um dia depois.
A única mulher aqui acusada, Valerie Moser, 37 anos, era assistente administrativa da empresa por mais de 3 anos e chegou a testemunhar sobre o seu envolvimento com a companhia antes de ser indiciada criminalmente. Ela afirmou que tinha a responsabilidade de pegar as moças no aeroporto, tirar foto delas nus e gerenciar detalhes financeiros e logísticos das filmagens. É óbvio, elas iam fazer filme pornô, meu Deus do céu, isso aqui é simples. Hã? O mundo que faz filme pornô é captado por alguém que vai explicar como funciona o serviço, aquilo, coisa e tal. Como assim? Então ela chegou no aeroporto, botou uma calibre 12 na cara da mulher e saiu no carro. Aconteceu isso? Não. Ora, segundo os promotores, os réus arrecadaram mais de 17 milhões de dólares no site, parte disso obtido sob falsos pretextos. Cada uma das 22 mulheres quer $1 milhão na justiça. O julgamento civil deve terminar ainda este mês, enquanto o criminal não começará por meses a pena máxima de prisão perpétua. Entenderam aqui a situação? Quer dizer, elas fizeram o que queriam, satisfazeram ali as suas necessidades, as suas fantasias, foderam com os caras, quer dizer, elas foram fodidas literalmente, mas quem se fodeu foi os caras no final, e ainda ganharam $1 milhão na justiça, que hoje, em reais, seria quase R$6 milhões. Quer dizer, a vida das garotas estão feita. Aí dane-se, né, o trauma emocional, dane-se o assédio, $1 milhão na conta, dane-se, agora o que ela vai fazer? Vai pegar esse dinheiro e vai se ligatear por aí à vontade. E o vitimismo dela deu certo. Hã? É bonito, né? Sem consequência nenhuma. A consequência ali que ela trauma emocional, não sei o que, foi embora assim que elas ganharam $1 milhão. Já foi embora. Não tem mais trauma. Inclusive por alguns membros da família. Eu garanto que tem gente na família que não tá nem aí mais com esse negócio. Quer dizer, porra, agora ela vai nos sustentar. Que beleza, que maravilha. Hã? Eu não duvido que até... membros de algumas famílias poderiam saber disso e ter entrado na cabeça desses garotos e falar assim, agora se juntem, façam um processo e digam isso e aquilo pra vocês ganharem. Porque as leis as favorecem, isso, aquilo, coisa e tal. Eu não duvido, eu não estou acusando, dizendo que sim, que aconteceu, mas eu não duvido que isso poderia ter sido planejado desde o início. Pra ganhar um dinheiro desses imbecis aí conseguiram ganhar. Mas eu vou dizer, eu vou dar minha opinião a respeito do que aconteceu aí. Na minha visão, é simples. O negócio foi pro ar, todo mundo viu, começou a aloprar. Elas ganharam dinheiro ali na hora. E aí elas pensaram, bom, já que nós estamos sendo aí... não estão apontando o dedo na nossa cara agora. Vamos ganhar um dinheiro em cima desses trouxas aí. Vamos processar esses caras e dizer que nós somos forçados a assinar aquele contrato. Nós somos forçados a assinar um contrato no qual dizia que esse negócio ia pra internet. Vamos dizer que a gente foi forçado a assinar. Porque a nossa palavra tem poder de força. Tem poder de prova. Acabou. Eles podem apresentar o que for. A nossa palavra vale. Vamos contratar aí um grupo de advogados. Vamos inventar uma historinha e pronto. Tudo certo. E deu certo. Um baita golpe. Deu muito certo. Os caras se fuderam. Vão pegar até perpétua. Esses caras estão fudidos. Perderam todo o dinheiro. Elas ainda vão ganhar uma fortuna pra ficar de boa. E vão postar de santinhas. Qualquer coisinha que alguém chega e fala assim, ah, você não vale nada, só que a menina pega o artigo e diz assim, ah, tá aqui, ó. A justiça tá ao meu lado, a justiça falou que, de fato, eles cometeram um crime. E nós não. Entendeu? Nós não cometemos nenhum crime. Tá? Nós somos coagidos, isso aqui, coisa e tal. Estou arrependida, faz uma carinha de santinha, chora. E pronto, daqui a pouco tá casadinha aí. Sossegadinha, com filhos e tal, dizendo que é um exemplo de mulher moderna, empoeirada. Ok? É isso que aconteceu, acabou. Pronto. E os caras são os verdadeiros vilões. Pau no cu dos caras. Essa que é a realidade. Goste você ou não. Abraço e até mais.